Droga, mais deles. Sabe aqueles picos de energia? Os insurgentes tinham uma célula de energia funcionando aqui. O que você fez com ela? Está desativada. Vou ver se o Zahid pode dar uma olhada. Também encontrei uma cápsula. Você salvou algumas vidas hoje, Outrider. Não esperava menos de você. Outrider detectado. Acesso permitido. Ai, droga.